24 milhões de trabalhadores precisam assistir esse vídeo aqui e você tem a missão de compartilhar com o máximo de pessoas que você puder. Neste vídeo aqui eu vou te dar o passo a passo para você colocar o seu abono salarial em dia e receber aí até seus últimos 5 anos de abonos salariais. Todos os abonos salariais que estão atrasados você vai colocar no seu bolso. É isso que a gente vai fazer agora. Antes de mais nada, se inscreva, curta, comente, compartilhe isso aqui com o máximo de trabalhadoras e trabalhadores que você puder. Vamos lá direto ao que te interessa. Olha só esses depoimentos aqui. Passei para te agradecer, passei para agradecer a Deus por ter colocado os seus vídeos para mim visualizar. Graças a você, recebi 19,21. A Raquel. Tá aí, ó, ela colocou 17, 18, 19, 21, né? Ano passado, segui a orientação dada aqui pelo Giovanni, entrei com os processos e aconteceu como ele disse. Antes do juiz dar ok, já estava na minha conta. Recebi o ano base e aí ela fala, ó, recebi os anos de 17 para cá. 17, 18, 19, 20, 21. Recebeu 5 abonos salariais de uma vez só. Isso é muita cidadania porque não gastou um centavo com isso. Giovanni, minha filha fez o jus postulante para mim e graças a Deus e a você, recebi 18, 19, 20, 21, 4 abonos salariais de uma vez só. E agora eu vou te ensinar. Em alguns sites você vai ver, vai ler assim, a termação online em outro jus postulante. Nesse caso aqui a gente vai começar pelo começo, não é? TRF1. Então esse vídeo aqui é para todos que moram nesses estados. Olha só, Acre, Amazonas, Amapá, Bahia, Distrito Federal, Goiás, Maranhão, Mato Grosso, Pará, Piauí, Rondônia, Roraima e Tocantins. São todos esses estados, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Estado e Distrito Federal, né, gente? Então, olha isso. Aqui você vai ver que é uma página falando, inclusive dando um manual. Tá, eu vou deixar isso aqui caso vocês queiram baixar. Cartilha visual de termos usados pela Justiça Federal, né? E lembrando, Giovanni, mas Minas Gerais não era TRF1? Não, agora é TRF6. É um TRF só e a gente vai ver. O que que eu vou fazer, gente? Vocês vão ver na descrição do vídeo, não, na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado, o link e vocês vão cair nessa página aqui. Tá vendo? Vocês vão cair nessa página aqui. Pronto. E nessa página aqui, vocês vão colocar mora no exterior, mora no país. E aí vocês vão ter aqui, ó, você vai escolher o seu estado, tá vendo? E ali tem as cidades, caso você tenha alguma dúvida. Qual é o assunto, gente? Outros. O assunto é outros. Nome completo, dados pessoais, CPF, RG. Importantíssimo aqui, gente. Seu número de celular, seu WhatsApp, seu e-mail. São fundamentais para validar o seu cadastro. Tá legal? O CEP, seu endereço, cidade. Todos que estiverem com asterisco vermelho são obrigatórios. E aqui você já está no final. Aqui você vai juntar a cópia da sua identidade e CPF. Gente, frente e verso, faz um documento só. Tenta editar aí, colocar tudo numa folha só. Identidade, CPF, comprovante de residência. Olha, identidade é primeiro, CPF é segundo, comprovante de residência. E aqui, ó, anexo outro arquivo que julgar necessário. Aqui vai entrar a petição. Eu vou te ensinar agora, tá? Essa petiçãozinha, esse requerimento, essa sua termação online. Tem pedido de urgência? Sim. Tem condições de pagar as despesas processuais e custas? Não. Tem interesse em fazer acordo? Sim. E aí aqui você vai selecionar todos. Renunciar a valores que excedam a 60 salários mínimos? Claro, o seu valor nunca vai dar acima de 60 salários mínimos, porque o máximo que vai chegar são 5 anos de abonos salariais. Devo comparecer, o horário, data de audiência, o que for marcado. Devo comunicar qualquer mudança de endereço e telefone. E declaro aceitar receber intimações, informações do processo pelo WhatsApp, pelo e-mail, pelo telefone. Enviar. Lembrando que aqui, ó, anexo outro arquivo que julgar necessário, você vai juntar esse documento. Que documento é esse? É o seu documento principal. É aqui que está a base de todo o seu direito. Tá? E aí, se você puder juntar nesse documento aqui a sua carteira de trabalho digital, ok, vai ser maravilhoso também.
Tá? Tente juntar aqui. Como é que eu faço isso? É só você escanear ou copiar a carteira de trabalho e colocar abaixo desse documento e gerar o PDF. Tá? A molecada sabe fazer. Igual a nossa amiga aqui disse, olha. Cadê? Nossa amiga aqui disse. Giovanni, minha filha fez para mim. Então, procura isso, tá? Aqui você vai colocar o nome da sua cidade. Lembrando o seguinte, gente. Giovanni, não estou conseguindo editar pelo link que você me deu. Tá aí. Claro que você não vai conseguir, porque isso aqui é um arquivo compartilhado com todos. Você precisa clicar em arquivo, você precisa clicar em fazer download e clicar aqui, ó, Microsoft Word. E aí, no seu computador, no seu celular, você tem um editor de texto para inserir os seus dados. Aqui você só vai marcar um X, quais são os abonos salariais que você está pedindo. Giovanni, estou pedindo dois abonos salariais, 1.424. Três abonos, quatro, um abono só, 1.412, não é isso? Entenderam? 1.412 ou 1.824. Então, seria basicamente isso daí, tá bom? Dados pessoais. Você acabou de colocar isso lá no envio lá do formulário também. Depois disso, gente, você vai ler a petição. Porque você vai ver, vamos supor, olha, isso aqui é uma sentença. Ah, olha só, eu não tenho, a empresa não entregou arrais. Ah, a empresa, a União não recebeu arrais. Por fim, embora não existam informações sobre arrais, cabe a quem, gente? Aqui, ó. Sendo assim, não pode o empregado ser responsabilizado e prejudicado pela desídia do empregador e pela falta de fiscalização da União. Isso não é ônus seu e está tudo dentro do documento que você está enviando. Aqui, mais uma, julgando procedente 2022. O que que é isso, Giovanni? Precedente. Tá, a gente está dizendo para esse juiz que vai olhar para o seu processo, dizendo o seguinte: olha, juiz, tá vendo aqui? Já aconteceu isso aqui em vários outros casos e os juízes julgaram procedente. Entenderam? É por isso, o nome disso é precedente, para dar segurança e mais respaldo ao que você está pedindo. Inclusive, por exemplo, ah, você não tem a prova da negativa. Claro que você não vai ter. E isso é chamado no direito de prova diabólica. Não tem como você provar que fazer uma prova negativa contra o Estado. Até porque ele é muito mais forte do que você, e eu explico isso aqui direitinho. E aqui, ó. Eu trabalhei no ano de. Aí eu coloquei o 2023 para você entender. Você vai colocar aqui os anos que você trabalhou. Vou até colocar assim para você entender. De carteira assinada, recebendo até dois salários mínimos, completei 5 anos de cadastro no PIS/PASEP, até. Vou colocar aqui. Dia 17/7/2024. Pronto. Fazendo jus. Fazendo jus ao benefício constitucionalmente garantido. Pronto, não tem nada aqui, gente. Aqui eu coloco um relatório, um extrato, provando que o dinheiro está lá. Coloco relatórios, tudo provando que você tem o um direito líquido e certo de receber isso. No final aqui, gente, vocês vão colocar apenas data e vão assinar. Aqui você pode assinar eletronicamente. O que é isso, Giovanni? É só você fazer um cadastro no gov.br e aí você vai baixar o aplicativo e vai fazer uma assinatura eletrônica. Você não precisa assinar aqui de próprio punho. E olha só, aqui tem os documentos que você tem que enviar. Tá? Caso você não envie agora, depois o próprio cartório vai te pedir pelo WhatsApp. Declaração de residência, você pode assinar eletronicamente. Caso você não tenha eletronicamente pela sua assinatura gov.br, mas pode se fazer manual. Você vai imprimir, assinar de próprio punho e escanear para anexar aqui. Declaração de hipossuficiência. Você também pode fazer assinatura eletrônica pelo gov.br. Não tem problema nenhum. E a declaração de renúncia de valores excedentes a 60 salários mínimos. A mesma coisa. Data e nome completo. Você pode assinar eletronicamente, ponto final. Não há dificuldades nesse processo. E estamos falando aqui de milhares de estados e de milhões de trabalhadores que podem botar esse dinheiro no bolso. Você só não coloca se você não quiser. Você só não compartilha se você não quiser. E aí tem uma questão que eu sempre falo aqui: cidadão sozinho não é cidadania. Se você acha que pegando essa informação para si e botando no seu bolso vai ganhar alguma coisa, não.
O importante é você compartilhar, é você comentar aqui, para que assim como a Raquel, e tantos outros possam compartilhar e encorajar outros trabalhadores a lutarem pelo seu direito. Tá aí. Tudo isso daqui eu vou deixar no primeiro comentário fixado e na descrição do vídeo. Te peço que compartilhe e amanhã nós vamos fazer TRF2. TRF2, Rio de Janeiro e Espírito Santo apenas, tá? Espero ter conseguido te auxiliar, te orientar. Pegue isso daqui agora e compartilhe com o máximo de pessoas que você puder. Lembre-se, aqui é cidadania na veia.